Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Valdir Sarquis e hoje eu vou fazer aqui um unboxing para vocês dos produtos que eu comprei na Casa do Bar, tá? Vou abrir agora aqui para vocês de antemão o que eu comprei na Casa do Bar. Vamos lá. Fiz aqui bem embaladinho. Vou mostrar aqui para vocês melhor. Casa do Bar. Olha aí, uma bolsinha para levar o meu kit para onde eu quiser, meu kit de bartender. Não é só isso não. Bonitinha. Olha que veio dentro. Uma coqueteleira nova. E a bicha é porruda. Linda, né? Inox com peso. Agora meus drinks vão ficar bem mais bonitos. Veio também minha colher bailarina. Essa aqui eu escolhi com disco. Tinha ponta vermelha, tinha outros modelos lá, mas eu optei por essa aqui. Olha que linda. Porque aqui eu estou imaginando até meus murritos, né? Na hora de preparar um murrito, macerar de leve aqui as folhinhas de hortelã, para não machucar muito, né? Ela é ideal para isso. Pô, que bacana. Agradecer aqui ao professor Gui Rial, que deu aqui as dicas, né? Casa do Bar. Agradecer a empresa também, Casa do Bar. Um site muito bacana. Cumpre o que prometeu, entregar em 8 dias. Chegou no prazo direitinho. E a maletinha aqui muito bacana. Vou levar minha coqueteleira. De repente for para casa de alguém, fazer uns drinks, já levo meu kit direitinho. O churrasqueiro não tem o kit dele? Por que não o cara dos drinks não vai ter? Né? Vou deixar aqui de lado. Cara, que linda essa coqueteleira, né? Muito bonita mesmo. Grande ela, né? Vou aposentar a minha guerreirinha, que essa aqui eu já ganhei, usada, mas foi com muito carinho também que eu ganhei. Me quebrou muito galho, fiz muitos vídeos, muitos drinks com ela. E o pessoal sabe, quem me acompanha, eu sou de um cara que sempre digo, faça o drink, faça com que material você tiver em casa. Não tem coqueteleira? Usa aqueles potes de geleia, aqueles potes de palmito. Não tem colher bailarina? Quantas vezes eu não mexi um gelo na taça de gin com uma faca? Né? Agora vai ficar mais bonitinho, né? Olha aí, ó. Valeu, galera. Um videozinho curto aqui, um unboxing da minha comprinha na Casa do Bar. Valeu, Casa do Bar. Gui Real, valeu, professor. Tudo de bom.